Fala Brasil, TV Imperial no ar e hoje um vídeo diferente. E se o Asmicê gostar, pode até virar um novo quadro aqui no canal, beleza? Mas antes de começar, quero mostrar os novos produtos que eu recebi da Von Regio. Olha só que demais, cara. Primeiro tem, ó, esse pin aqui, ó, da Ordem Pedro I, fundador do Império do Brasil. Você sabe o que é um pin, né? Aquele brochezinho que colocamos assim na lapela do terno? Pois é, cara, ele é totalmente detalhado, dá pra você ler tudo. É muito bem pintado também. E essa daqui é a sua chance de ter a mais rara ordem do Brasil Imperial. E agora o Asmicê já viu na thumb do vídeo e, cara, é simplesmente a camisa mais desejada que eu já tive, da seleção do Brasil Imperial. O tecido é nível Copa do Mundo, cara, e ó, eu lembro que eu vi esse modelo em 3D uns anos atrás, mas agora, graças a Von Regio, esse sonho se realizou. E para comprar esses e outros produtos que valorizam nossa história, basta acessar o site da Von Regio, que é www.vonregio.com.br. E agora vamos com as 20 maiores curiosidades sobre o Brasil. Então já deixa seu like, compartilhe para que mais pessoas conheçam nossa história e vamos logo ao que interessa. O Rio de Janeiro já foi a capital de Portugal, o que faz da cidade a primeira e única capital europeia fora da Europa. Isso ocorreu quando da transferência da corte portuguesa para a América, fazendo do Rio a capital do primeiro império global da história, que se estendia por um vasto número de territórios, que hoje formam mais de 50 países diferentes. Atualmente o Brasil é o quinto maior país do mundo, com 8.516.000 km². Ficando atrás da Rússia, com incríveis 17.098.246, e do Canadá, da China e dos Estados Unidos, todos na casa dos mais de 9 milhões de quilômetros. Nossa primeira cidade foi São Vicente, no litoral paulista. Sua fundação foi feita por Martim Afonso de Souza, em 22 de janeiro de 1532. E nela, em 22 de agosto do mesmo ano, para escolher seus vereadores, ocorreu a primeira eleição das Américas. Falado por mais de 273 milhões de pessoas, o português é o quinto idioma mais usado no mundo, muito graças ao Brasil, que sozinho tem mais de 207 milhões de habitantes. E além do Brasil e obviamente de Portugal, ele é a língua oficial de Moçambique, Cabo Verde, Angola, São Tomé e Príncipe, Guiné Equatorial e Guiné-Bissau, todos no continente africano. É de conhecimento geral que o Brasil, até hoje, não teve um vencedor do Prêmio Nobel. Mas o que poucos sabem é que já batemos na trave uma vez, quando Peter Brian Medawar, nascido em Petrópolis, venceu o prêmio. Entretanto, como ele era filho de ingleses, ele optou pela cidadania britânica e nós ficamos na vontade. Nosso ponto mais ao norte fica na nascente do rio Ailan, no estado de Roraima. O mais ao sul fica no arroio Chuí, no Rio Grande do Sul, mas ainda temos, sob jurisdição brasileira, o módulo Criosfera 1, na geleira de Union, na Antártica. E a região de maior altitude de nossa pátria fica no Pico da Neblina, no Amazonas, tendo 2.995,30 metros. José Bonifácio de Andrade Silva, o nosso patriarca da independência, também era um cientista. Ele descobriu a petalita, um importante mineral para a obtenção do lítio. E a andradina, mineral da variedade da granada, recebeu esse nome em sua homenagem. No estádio Milton Correia, em Macapá, a linha do meio-campo está totalmente alinhada à linha do Equador. Isso faz com que cada time fique em um hemisfério diferente da Terra. Por conta disso, ele também é conhecido como o Zerão. No Brasil, o Dia do Estudante é comemorado no dia 11 de agosto, pois foi nesta data, em 1827, que o nosso primeiro imperador, Dom Pedro I, fundou os dois primeiros cursos de ciências jurídicas do país. O Parque Nacional Montanhas de Tumucumac, localizado nos estados do Amapá e do Pará, é o maior parque dentro de floresta tropical do mundo. Com uma área de mais de 3 milhões de hectares, ele é simplesmente maior que o Reino da Bélgica. A primeira mulher a ser senadora em nosso país foi a princesa Dona Isabel. Isso por conta do artigo 46 da Constituição Imperial de 1824, que para ajudar na formação política do futuro monarca, garantia aos príncipes um assento na Câmara Alta. No Brasil, todos os generais de 4 estrelas ganhavam a quinta e tornavam-se marechais ao passarem para a reserva. Porém, com a reforma de 1967, agora um general só pode chegar ao posto de marechal em caso de guerra. Com isso, o último marechal que tivemos foi Valdemar Levi Cardoso, falecido aos 108 anos, em 2009. Dois príncipes brasileiros, Dom Luiz Maria e Dom Antônio, filhos da princesa Dona Isabel, lutaram na Primeira Guerra Mundial. Porém, pela lei do banimento, que os impedia de pisar no solo da terra onde nasceram, graças à familiaridade com o rei George V da Inglaterra, suas altezas lutaram pelo exército britânico, sendo condecorados como heróis de guerra.
O filme Mestre dos Mares, estrelado por Russell Crowe, foi inspirado na vida do Lorde Thomas Cochrane, o 10º Conde de Dundonald e também primeiro almirante da Marinha Brasileira, agraciado por Dom Pedro I com o título de Marquês do Maranhão. O escritor brasileiro Machado de Assis era monarquista, chegando a escrever poemas para a família imperial. Fora isso, ele é considerado um dos grandes gênios da história da literatura mundial, no mesmo nível de Shakespeare, Camões e Dante. Nosso Ministério de Relações Exteriores é comumente chamado de Itamaraty. Isso é uma homenagem a Francisco José da Rocha Leão, o Conde do Itamaraty. E outra obra de um nobre do Império que é lembrada até hoje foi a criação do tratamento de Sua Excelência para políticos, criado por Cândido José de Araújo Viana, que você já ouviu falar, o Marquês de Sapucaí. No exílio, na França, a princesa Dona Isabel ficou muito amiga de Alberto Santos Dumont, o inventor do avião. Inclusive, levava lanches para o inventor enquanto ele estava em seus estudos para a criação do que viria a ser o famoso 14 bis. Entre os anos de 1707 e 1750, durante o reinado do rei Dom João V de Portugal, circulou uma moeda luso-brasileira chamada de dobrão, que pesando 53,8 gramas de ouro puro, é considerada a moeda mais poderosa já usada na história. Para vermos o tamanho do gigante que é o Brasil, apenas 0,2% de nosso território é ocupado por pessoas e infraestrutura. Para se ter ideia, se toda a humanidade fosse para o estado do Amazonas, a densidade populacional seria ainda menor do que a de Curitiba. E por fim, o Brasil possui o vulcão mais antigo do mundo, datado de 1,9 bilhão de anos, mas só foi descoberto em 2002, sendo batizado de Vulcão Amazonas, por se localizar nesse estado. Ele possui um diâmetro de incríveis 22 km, porém, para nossa tranquilidade, ele está inativo. Esperamos!